Olá, meus estudantes. Vocês vão estar novamente comigo no programa Teleescola. Sabemos que vocês aprenderam várias disciplinas através da televisão, YouTube, Facebook, aplicativo Escola Bauma e também website Timor-Leste Passaporte Ba Aprendizagem. E hoje damos a continuidade à nossa aula de Educação Artística. Vejamos agora no vosso manual do 8º ano, na página 18, capítulo 1, Criação de Formas e Estruturas. Vocês sabem o que é a criação de formas e estruturas visuais? A estrutura é uma das competentes da forma. É mesmo o elemento principal que modela as formas, tanto as naturais e as artificiais, e permite que se mantenham estáveis. As estruturas podem ainda ser fixas, mantendo-se imóveis num lugar ou móveis, porque se movimentam ou deslocam de lugar para lugar. Vejamos agora no meu lado várias figuras que representam estruturas visual bidimensional. Veja também estruturas visuais tridimensionais padronizadas. E agora vejamos também várias imagens que representam dimensionais.
Meus estudantes, acabamos de assistir várias imagens sobre texturas, módulo, translação, inversão ou rebatimento, simetria bilateral e simetria central. Então, meus alunos, gostaram desta aula? Espero que vocês gostaram. Se vocês tiverem algumas dúvidas, podem fazer comentários no YouTube, na página de Facebook, Escola Bauma e Telescola, como aqui embaixo. Muito bem, meus alunos, terminamos assim a nossa aula de hoje. Encontraremos na próxima semana com outro tópico. Até lá! Puxe uma, o dengue balalais, balalais, alunos sem rela. Nudar mestre, nudar educador, paciência tu serve, unhan lor lorong. Anori ema, atusai ema, iduka ema, atusai matene. Anori ema, atusai ema.